What's up, everybody? Welcome back to my channel. So, no vídeo de hoje eu vim gravar pra vocês um vídeo que eu estou bem sediada, porque eu vou estar reagindo ao último episódio de The Vampire Diaries, que é Diário de um Vampiro. Essa série, gente, é tudo pra mim. Tipo, eu amo, a minha série favorita é Teen Wolf, sem dúvida, gente. Tipo, eu assisti umas 7, 10 vezes, sem mentira. Aí, até que um dia eu conheci o The Vampire Diaries, eu falei, vou assistir. Aí apareceu Niklaus, Elijah, Kai, Carl, apareceu. Eu fiquei tipo, what the fuck? Aí descobri que tinha The Originals. Eu falei, é a minha hora. Agora eu não paro de assistir The Originals e Teen Wolf. Aí faz tipo 3, 4 anos que eu não vejo The Vampire Diaries. Falei, eu vou assistir o último episódio que eu quero chorar tanto. E eu espero muito que vocês gostem. Não esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais. Dá um like aqui no vídeo, deixa nos comentários o que vocês acharam. Se inscrever no canal que estamos rumo a... A o quê? A 2 mil inscritos. Então, vamos lá, gente. Eu recomendo pra vocês. Tipo, não tem na Netflix. Só o que tem mesmo é Teen Wolf, não tem The Originals, nem The Vampire Diaries. Mas eu tô assistindo no Google, no Netflix. Netflix, assim. Eu quero ver como é que eu vou botar o episódio aqui depois, né? Mas tá ok. Eu não consegui colocar, tipo, o episódio aqui de The Vampire Diaries, o último, mas, tipo, você encontra na Maxseries, no Google, ou Serieflix. Recomendo mais Maxseries, porque as séries fixas estão uma bosta, eu falo a verdade pra vocês. Então, assistam ou baixem o aplicativo Maxseries e procuram The Vampire Diaries, o último episódio. Ou é a 8ª temporada, episódio 16. Recomendo muito. Vou começar a assistir, e se eu chorar, vocês vão ver. Não. Colocar aqui, eu vou ver se eu consigo assistir em inglês, né? Eu quero assistir em inglês, mas só let's go. Gente, se eu chorar aqui, não ri de mim, por favor. O que aconteceu? O feitiço foi demais pra ela. Aqui. Estamos longe. Não voltarei a tempo de ajudar. O que a gente vai fazer? Eu não posso deixar a Helena aqui. Não é só a Helena. O que quer dizer? O demônio não vai deixar ela morrer aqui sozinha. Precisa sair daí agora. Pegue os túneis. Será mais rápido pra você. É sério que vamos ficar aqui discutindo sobre quem precisa mais de retenção? Você não é responsável pelo Enzo, Stefan! Continua dizendo isso, mas está errado. Todos somos responsáveis pelas nossas ações. Cada gota de sangue que eu derramei, sou responsável por todas elas. Eu também sou responsável. Eu derramei mais que você. Demon, eu sou humano. Em uns 60 anos estarei velho e vou morrer.
E você ainda tem uma eternidade com a Helena na sua frente. Eternidade que vale muito menos sem você, irmão. Você acha que eu quero isso? Acabei de me casar. A minha esposa está lá fora esperando que eu volte para casa com ela. Mas há quase 2 séculos, desde que eu te transformei em vampiro, eu lutei para... Salvador, irmão, Maria do amigo agora em paz. Acha que isso existe? Vem de novo.
finalmente vão reabrir o inferno pra mim. Gente, esse foi o vídeo. O desvario eu terminei. Uma situação bem extraordinária. Com a morte de Stefan. Com a chegada do Enzo para salvar a Bonnie. Com o reencontro de Delena. Assim, esse é o vídeo de hoje, gente. Eu espero ter gostado. Nos comentários o que acharam. Quiserem que eu traga um. Eu reagindo ao final de The Vampire Diaries, o final de Teen Wolf, eu trago pra vocês. Me desculpe, essa minha cara de choro com isso é extremamente horrível. Mas, muito obrigada pra quem assistiu o vídeo. Desculpe qualquer coisa. E até o próximo vídeo, gente. E assim que eu termino. Bye, bye. Não. Não, você falou que no final não era esse, calma. Meu Deus. Eu chorei de você olhando o vídeo que eu postei. Eu tô gravando agora, falando a minha reação. Tá bom. Você me paga. Tchau.